Eu nasci numa roça de milho, lá nos cafundós do sertão. Quando eu tinha meus 15 anos, comia a mulher do nosso patrão. O patrão expulsou nós da terra, nós saímos sem nenhum tostão. O papai ficou bravo comigo e me apelidou de Mané Garanhão. Numa outra fazenda distante, a gente foi reajustados. Meus irmãos e o papai na roça me puseram pra cuidar do gado. Num domingo eu tirava o leite, o fazendeiro chegou travado e já foi pegando no meu pinto. Vi que o fazendeiro era viado. Esse mesmo domingo saímos, sem saber para onde nós ia. Em um sítio na beira da estrada, arrumamos emprego pra família. E ali eu deixei o meu povo, no sítio Santa Luzia. E parti para a cidade grande, fui viver só de putaria. Como eu era um pinhão boa pinta, eu era garoto de programa. A velhada partia pra cima, eu partia com elas pra cama. E assim ganhei muito dinheiro, tinha carro, sucesso e fama. Não respeitava o cu de ninguém, mas eu tava afundando na lama. Tô vivendo na grande cidade, com a moça rica casei. Comprei o sítio Santa Luzia e pra minha família doei. Sou agora um grande negociante, nesse ramo eu enriquei. Hoje sou cafetão de biscates, travestis, putas e gays.